Partilhar a casa tem sido muito giro. Sabem quem é que temos agora connosco? Uma família do circo! Bate! Estou a torcer por ti, miúda. Consegues mudar para a novela? Fácil. Pois é. A mais fácil e rápida experiência de televisão, só mesmo com fibra de última geração. Só mesmo com a rede Vodafone. O futuro é incrível. Ready? Vodafone.